Olá, amigos do Faro Frame. Esta é uma fatia do vídeo de bastidores e curiosidades disponível acima. Aproveitem. Vamos falar um pouco mais de Le Mans. Le Mans, essa corrida de 24 horas, imagina você correndo com um carro por 24 horas. Obviamente não é o mesmo piloto. É óbvio que não é o mesmo piloto. São três pilotos. É, logo no começo eram dois pilotos. Aí você imagina. Cada um corria mais ou menos 12 horas. E o outro dormia. É, dorme. É porque as corridas não é assim. O cara corre 12 horas seguidas e o outro corre 12 horas, ou corre 8 horas seguidas. O cara corre uma, duas horas, três horas, para, abastece o carro, daí o cara vai dormir, comer. Tem aquele pit stop longo. Não é igual o pit stop de Fórmula 1. Não, é outra conversa. Você gosta de automobilismo, né? Eu gosto. Tá. Aí eu vou voltar lá na Le Mans. Pelo menos um de nós dois gosta. É. Le Mans, ela é uma corrida que é 24 horas. Em torno, o pessoal corre 5.400 quilômetros. Você imagina um carro correndo 24 horas e tendo que suportar 5.400 quilômetros, freio, amortecedor, o próprio motor, né? Uhum. Então é uma coisa absurda, é uma corrida excepcional, digamos, né? Uhum. Existem outras também, né? Existem Daytona, 24 horas, 500 milhas de Indianápolis, etc. Le Mans, ela surgiu em 23. Aliás, deixa eu parabenizar que você está falando a pronúncia certa de Le Mans sem pronunciar o S. Exato. E tem no fim. Parabéns para você. Obrigado. Pegando aulas com o Pedro em francês. Exatamente. Ainda não é, isso não é toda a verdade. Então, Le Mans, ela começou em 23, existe até hoje. Praticamente todos os anos, e ali na década de 30 teve uma greve de trabalhadores na França e aí parou. E depois, durante a guerra, obviamente, que tudo parou, né? Sim. E a Segunda Guerra Mundial. E aí Le Mans, ela é famosíssima por ser essa corrida de endurance, né? Uma corrida pesada para os carros, resistência para carros e pilotos e equipes. E ela é considerada ou é a maior ou uma das maiores do mundo.